Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que alegria estarmos juntos em mais uma meditação da Palavra. Dia 27 de julho, eu quero meditar com você Mateus capítulo 13, versículos de 36 a 43. Naquele tempo, Jesus deixou as multidões e foi para casa. Seus discípulos aproximaram-se dele e disseram: explica-nos a parábola do joio. Jesus respondeu: aquele que semeia a boa semente é o filho do homem. O campo é o mundo. A boa semente são os que pertencem ao reino. O joio são os que pertencem ao maligno. O inimigo que semeou o joio é o diabo. A colheita é o fim dos tempos. Os ceifadores são os anjos. Como o joio é recolhido e queimado ao fogo, assim também acontecerá no fim dos tempos. O Filho do Homem enviará os seus anjos e eles retirarão do seu reino todos os que fazem outros pecar e os que praticam o mal. E depois os lançarão na fornalha de fogo e ali haverá choro e ranger de dentes. Então os justos brilharão como o sol no reino de seu Pai. Quem tem ouvidos, ouça. Palavra da salvação. Quem tem ouvidos, ouça. Uma parábola muito forte. E explicada pelo próprio Jesus. Então, não tem erro. O que está escrito aqui foi explicado pelo próprio Senhor, foi explicado pelo próprio Jesus. Joio e o trigo. Aquele que semeia a boa semente é o Filho do Homem. Jesus é aquele que veio nos ensinar coisas boas. Jesus é a revelação do Pai. Tudo que nós precisaríamos saber, nós aprendemos com Jesus Cristo. Jesus Cristo nos ensinou com palavras e obras. Então, por isso que a parábola está dizendo: aquele que semeia a boa semente é o Filho do Homem. Sim, Jesus veio ao mundo, revelou ao mundo quem Ele era, quem é Deus. Por palavras e obras, Jesus semeou a boa semente no mundo. O campo é o mundo. Então, veja, Jesus veio ao mundo. Jesus se encarnou no nosso mundo. Falou no meio de nós, agiu no meio de nós. Portanto, colocou boa semente no mundo. A boa semente são os que pertencem ao reino. Os joios são os que pertencem ao maligno. Olha que coisa séria. A parábola está dizendo que alguns pertencem ao reino e que outros pertencem ao maligno. Eu creio que já é uma pergunta que nós temos que fazer a nós mesmos. A quem eu tenho pertencido? A quem você pertence? Ao reino ou ao maligno? Então, eu sei que a gente não gosta de falar isso, mas tem pessoas que pertencem ao reino e tem pessoas que pertencem ao maligno. Quem semeou o joio? O inimigo que semeou o joio. Então o inimigo que semeou o joio é o diabo. Então é o diabo que tem escravizado as pessoas. Muitas pessoas pertencem ao diabo e o diabo tem semeado esse joio. O diabo tem semeado o pecado. O diabo tem semeado o mal. Só que essa parábola vai falar de algo muito importante. A colheita.
Um dia haverá uma colheita, minha gente. E a colheita é o fim dos tempos. A colheita é o fim dos tempos. Os ceifadores são os anjos. Como o joio é recolhido e queimado ao fogo, assim também acontecerá no fim dos tempos. O Filho do Homem enviará os seus anjos e eles retirarão do seu reino todos aqueles que fazem os outros pecar e os que praticam o mal. Então, quem é que pertence a Satanás? Preste atenção nessa palavra, por favor. Quem é que pertence a Satanás? Aqueles que praticam o mal e aqueles que fazem os outros pecar. Então, são esses que pertencem ao diabo. Esse é o joio. Eles praticam o mal e fazem os outros pecar. E entenda que mal aqui é cometer pecado, porque tem gente que fala assim, eu não faço mal para ninguém. Às vezes você não faz mal para ninguém, mas você peca pecados que, conforme a igreja ensina, são pecados mortais, são pecados graves. Então tem muitas coisas que as pessoas olham assim, mas eu não estou fazendo nada demais para ninguém. Por exemplo, eu vou dar um exemplo de um pecado, o pecado do sexo fora do casamento. A pessoa pode dizer assim, ah, mas eu não estou fazendo mal para ninguém, a gente faz sexo, a gente se ama. Sim, mas diante de Deus você está cometendo um pecado e fazendo o outro pecar. Então quando você faz sexo fora do casamento, você peca e faz o outro pecar. Olha o que a Bíblia está dizendo. Um dia o Filho do Homem enviará os seus anjos e eles retirarão do seu reino todos os que fazem os outros pecar e os que praticam o mal. Então se você comete pecados graves, então você pratica o mal e ensina os outros, fazem os outros pecar, você tem pertencido ao maligno. E o dia a colheita vai chegar e lá vai ser mandado na fornalha de fogo e ali haverá choro e ranger de dente. Essa palavra ela é muito séria. Mais uma vez eu pergunto, você tem pertencido ao reino? Quem é que pertence ao reino? Aquele que quer viver a palavra de Deus. Aquele que segue os mandamentos. Aquele que segue os mandamentos, aquele que vive a palavra, aquele que medita noite e dia a palavra, que vive a palavra, estes justos brilharão como o sol no reino de seu Pai. E por isso, quem tem ouvidos, ouça. Deus te abençoe em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.